vamos começar? Sejam muito bem-vindos aqui no Hora de Nutrir. Eu sou Gislaine Andrade, nutricionista, e aqui você vai saber um pouquinho mais sobre ciência numa visão facilitada. Então, se você é amante da bioquímica, te convido a ficar comigo até o final desse vídeo. Nós já começamos a falar sobre ciclo circadiano, sobre essa interação do ambiente, sobre luz, sobre escuridão e como tudo isso influencia no nosso metabolismo e na nossa formação de hormônios. E aí agora eu vou começar a falar um pouquinho sobre sono. Você ronca? Quer saber um pouquinho mais sobre isso? Então é para você que eu quero falar hoje. Se você conhece alguém que ronca, alguém que tem esse descontrole do sono de acordar muitas vezes no meio da noite, então compartilhe esse vídeo com essa pessoa, porque muita coisa vem por aí. As fases do sono, então, elas se dividem em dois grandes grupos, que é a fase do sono REM e do não REM. Então, o sono não REM, aproximadamente 75% da noite é para ele. E 25% da noite, aproximadamente, é para o sono REM. É exato assim? Não, você vai entender exatamente por que é aproximadamente. Só que dentro desses dois grupos, nós temos pequenos grupos, fase 1, fase 2, fase 3, que fazem parte do sono não REM, e fase 4 ou sono REM. E eu vou falar um pouquinho dessas fases do sono para você entender a bioquímica do sono. Então, primeiro nós iniciamos na fase 1. Essa fase 1 é a fase do sono ou vigília. Então, é aquele sono bem superficial, acontece algumas contrações musculares, então a gente até vê quando a pessoa está cochilando, ela contrai a musculatura. Então, a liberação de melatonina. A melatonina começa a aparecer aqui nesse momento do sono. E essa fase dura aproximadamente 10% de uma noite inteira. Então, vou falar como que ela se constrói. A fase 2, nessa fase, o ritmo cardíaco começa a cair, o ritmo respiratório também começa a ser diminuído e a gente começa, assim, a entrar num sono mais intenso. E aí a temperatura do corpo também cai. Sabe aquele momento que eu sinto friozinho, vontade de cobrir? É a hora que a gente começa a fase 2, a temperatura do corpo cai, os músculos se relaxam mais. E essa fase 2, ela dura aproximadamente 45% de uma noite completa. E aí a gente começa a entrar na fase 3. Na fase 3, ocorre queda do metabolismo e o corpo começa a ficar mais lento ainda. Na fase 2 já foi melhorando, lentificando mais as funções, e essa queda do metabolismo, trazendo o metabolismo basal, é o suficiente para manter os órgãos funcionando. Então, o ritmo cardíaco diminui mais ainda, a respiração fica bem mais lenta e essa fase dura aproximadamente 25% da noite. O detalhe é, exatamente nessa fase, o sono começa a ficar bem mais profundo. E ocorre o nosso pico de produção hormonal. Então, dois hormônios importantes, eles se consolidam aqui, que é o GH, que a gente até costuma falar assim, a criança tem que dormir para crescer. GH é o hormônio do crescimento, e ele se consolida aqui na fase 3. E além dele, a leptina, que faz o nosso controle de fome e saciedade ao longo do dia. Entramos na fase 4, a tão famosa fase do sono REM. Aqui, de fato, ocorre o sono profundo, a consolidação da nossa memória. Então, tudo que a gente viu ao longo do dia se transforma em aprendizado aqui. É aqui nessa fase que acontecem os sonhos, sendo então considerada a fase do sono profundo, o sono do pleno relaxamento. Com isso, nossa respiração fica muito rápida, porque se eu estou sonhando,
existe essa respiração acelerada, porque a mente está fotografando e vivendo todo esse processo. E aí ela fica muito irregular, sendo que a frequência cardíaca também tende a aumentar. Claro que depende muito do perfil do sonho, para pesadelo e para sonho, mas aqui de fato a frequência cardíaca aumenta, a pressão arterial aumenta um pouquinho e fisiologicamente a respiração também tende a ficar mais acelerada. Os músculos, a nossa musculatura, ela fica mais imóvel, ela tende a ficar mais imóvel. Contudo, a musculatura do globo ocular, a gente observa que o olho fica bem agitado, ele se movimenta muito rapidamente, exatamente pela consolidação do sistema nervoso central com a nossa memória, o nosso sonho. Essa fase, ela dura aproximadamente entre 20% e 25%, que eu falei, a fase REM, ela dura aproximadamente 25% de uma noite inteira. Então, vamos para uns pequenos detalhes do nosso sono. Primeiro detalhe, se ao acordar, acabei de acordar, eu me lembro do sonho como se ele fosse real, é como se eu estivesse acabando de sonhar, de fato eu não concluí essa fase 4, que é a fase REM. Eu acordei exatamente no meio da fase REM e esse sonho pareceu para mim ser bem real. Acordei no meio dessa fase. Segunda coisa que eu quero te contar, se você está dormindo e você acordado no meio do seu sono, independente de que fase do sono você está, ao voltar a dormir você inicia da fase 1, então eu começo exatamente construir de novo o ciclo do sono. As pessoas que têm distúrbio respiratório, elas têm um prejuízo significativo para o sono REM e para a fase 3, que são as duas fases do sono profundo. Então agora eu vou falar um pouquinho sobre o ronco. Qual que é essa ideia? Primeiro, se você ronca, tem apneia do sono ou conhece alguém que ronca, por exemplo, nós temos prejuízos importantíssimos nessa fase 3 e nessa fase REM, que é a fase de consolidação de memória. Então, prejuízos até mesmo no aprendizado podem acontecer. São os dois estágios de profundo relaxamento, onde a gente introduz esse relaxamento mais profundo, isso para tudo, para o corpo, para os órgãos e para os nossos músculos, para a musculatura do corpo. O que geralmente acontece? Acontece o seguinte, a musculatura começa a se relaxar e aí nós temos a musculatura aérea superior sofrendo esse relaxamento. E quando acontece um relaxamento dessa via aérea superior, tende a haver uma colabação, o nariz se fecha mais. E essa passagem, esse fluxo de ar que precisa passar para o pulmão, ele fica prejudicado pela estreita passagem que nós vamos promover fisiologicamente com o relaxamento do sono. E aí, prejudicando essa passagem, o sono fica superficial. A pessoa ronca e ela meio que quer acordar e volta ao sono, então reduz muito esse refluxo de ar e o ronco aparece prejudicando todos os processos, a produção de hormônio que eu falei, fase 3, leptina e GH, que são importantes, e leptina é importantíssimo para a questão de modular fome e saciedade ao longo do dia. Ela fica extremamente prejudicada, o sono torna-se totalmente superficial, não alcança a fase de relaxamento necessária e essa pessoa pode apresentar durante o dia uma fase maior de sono, uma sensação de estar mais cansada. Então, aquele soninho depois do almoço, muitas vezes para essa pessoa que não tem boa qualidade de sono, ele pode ser até mesmo excessivo e não ser tão reparador. E pode acontecer uma sonolência diurna. Então, comprometer o GH, por exemplo, para quem treina, é extremamente complicado. Para finalizar, eu quero te contar que
Da fase 1 até o sono REM, nós demoramos aproximadamente 90 minutos, então é 1h30 da fase 1, desde a hora que eu comecei a dormir, para atingir o sono REM, que de fato é a consolidação da memória, é o sono mais profundo e mais reparador que nós temos. Por isso é que nós temos uma média de 5 ciclos, pensando em tudo isso, 5 ciclos de fase 1 a fase REM durante uma noite bem dormida de 7 a 8 horas. Então, se você é amante do sono, é amante dessa bioquímica, fique comigo. Nós teremos fitoterápicos para construir melhor produção de sono e nós teremos também a ideia de quem dorme muito mais do que deveria. Aqui nós estamos falando de um comprometimento do sono, mas você é dorminhoco de plantão? Então você vai saber também sobre o dormir demais, o que pode acontecer. Fique comigo, uma sequência de vídeos ainda nós teremos aqui no Hora de Nutrir.